Tudo bem? Surpresa em me ver. Fiz parte da sua vida, neguinho aí, então, mais do justo participar também, né? A volta pro Brasil é sempre dolorosa, mas é muito bom o tempo que a gente passou aí na Irlanda, conhecendo as pessoas, conhecendo os lugares. E para mim você foi muito especial nesse pequeno intervalo de tempo que passamos aí. Eu desejo tudo de bom para você, que agora que essa sua volta seja bem abençoada, que Deus continue derramando muitas bênçãos em sua vida, que daqui para frente todos os seus sonhos e projetos possam ser realizados. E eu vou estar aqui torcendo por você, esperando você chegar também, por favor, né? Apesar que agora eu estou no Nordeste. Mas quando eu voltar para São Paulo, a gente vai se encontrar, com certeza. Valeu por tudo. Sua amizade para mim é muito, muito, muito importante. A Pando King Vini II tá toda forte aí nas orações. E assim, um orando pelo outro e nossa vida vai sempre estar nas mãos de Deus e Ele vai sempre estar nos guiando. Beijo, e eu tô te esperando. Volta logo. Dum-dum, pois é, chegou sua vez, se despedir da gente, né? Embora. Como você mesmo disse, foram 3 meses, mas foram 3 meses bastante intensos, né? Bom, acho mesmo que foi intenso. Brincadeira. Mas a gente vai sentir muito sua falta, eu vou sentir sua falta especial. Do seu jeito descontraído, das suas brincadeiras. Vou sentir muito mesmo sua falta, viu? Mas eu sei que Deus vai te abençoar muito lá no Brasil. E, bom, você tá bem, né? Você tem um emprego, né, Dundum? Quando chegar lá, você já tá empregado, não tem que se preocupar com emprego. Então, você tá bem, né? Vai estar lá a sua família. Acho que você vai estar melhor que a gente, viu? Mas, enfim, eu quero que você fique feliz por isso. Pela oportunidade de ter me conhecido. Ai, brincadeira. Mas pela oportunidade de nos ter conhecido, né? E leve com você a nossa amizade. Fala, chefe! Então chegou a sua hora de ir embora, né? Agora já não sei mais o que vai ser da nossa panela. Primeiro foi a Thaís, depois foi o Vinícius, agora tá indo você. Vamos ver o que vai dar depois, né? Brincadeiras à parte. Desejo que você faça uma boa viagem, que Deus te acompanhe, que Ele abençoe sempre a sua vida em cada passo que você der. Que você esteja sempre nos caminhos de luz e que em breve a gente esteja junto lá no céu, onde o intercâmbio vai ser para sempre e tudo será eterno, inclusive a nossa amizade. Deus abençoe cada passo que você der e seja sempre com você todos os dias da sua vida. Lembre sempre de escolher Jesus e lembre também que você estará sempre no nosso coração, independente da distância. Um super abraço. Me despedir de você? Ai, meu Deus, você só me trouxe problema. O que eu vou fazer agora? Era um problema atrás do outro desde quando você chegou. Mas brincadeiras à parte, muito bom te conhecer, muito bom que você passou esse tempo aqui com a gente. Espero que você volte e que eu esteja aqui ainda, mas senão a gente se encontra no Brasil. Valeu muito pelas brincadeiras aqui em casa, pelos sarros tirados uns dos outros. Bom, é isso. Vai com Deus, boa viagem e foi muito bom te conhecer, tá bom? Valeu por esses 3 meses. Abraço! E aí, Dum? E aí, chegou o grande dia. Foi muito legal esses 3 meses aqui. A gente se divertiu bastante. Melhor ainda foi a nossa Eurotrip. A gente tem história pra contar, hein? Muita história. Muitas Ah, meu Deus risadas. do céu.
Enfim, bom retorno pro Brasil. Daqui a pouco nos vemos por lá. Sucesso! Você foi muito querida aqui e continua sendo muito querido em qualquer lugar que passe. Beijo, tchau! Ai, pra quem tá editando. Bom, eu vou contar até três, depois vocês cortam essa parte, tá? É igual em TV, né? A gente arruma o âncora aqui, beleza? Atenção. Gravando. 3, 2, 1. Raidon! Cara, infelizmente esse dia chegou. A gente não queria que chegasse, mas a vida de intercambista é assim. A gente vai ficar aqui com o coração muito triste, porque você é um cara genial. E eu só tenho que te agradecer por todos os momentos aqui vividos e por eu sempre ser melhor no jogo, né? Você sabe, admita. E cara, você é uma pessoa muito gentil, muito bondosa, e a gente vê isso principalmente com a sua prima. Toda essa proteção, esse zelo é fantástico. Continua sempre assim, esse cara com um coração grande. A gente vai ficar aqui com muita saudade e torcendo pra sua volta ao Brasil, que sua carreira deslanche. E quem sabe agora não seja a hora de você largar tudo de vez e ficar aqui por 1, 2, 3, quem sabe 10 anos, a vida toda. Mas se isso não ocorrer, nós estaremos aqui orando por você todos os dias. Vai com Deus, um beijo no coração e a gente se vê, quem sabe, nas férias no Brasil. I love you! Tá, agora vocês podem cortar, beleza? Beijo!